Coral e outros poemas de Sofia de Mello Brynner Andersen. Coral e outros poemas é uma antologia de poesia de Sofia de Mello Brynner Andersen, com seleção e apresentação de Elkanah Ferraz, publicada em 2018, e a obra passa a integrar a lista de leituras obrigatórias do vestibular. Sofia nasceu no Porto, em Portugal, em 1919 e faleceu na capital de Lisboa no ano de 2004. Ela é uma dos grandes nomes da literatura portuguesa, especialmente na poesia. Então, falando um pouquinho sobre a obra, começando com um trecho da poesia Mar Sonoro. Mar sonoro, mar sem fundo, mar sem fim, a tua beleza aumenta quando estamos sós. E tão fundo, intimamente a tua voz, segue o mais secreto bailar do meu sonho, que momentos há em que eu suponho seres um milagre criado só para mim. Então, isso é um trecho do poema Mar Sonoro, do livro Coral e Outros Poemas. Então, Coral e Outros Poemas conta com textos de diversas publicações de Sofia, separados de acordo com a obra em que saíram originalmente. Além disso, há uma seleção com os poemas dispersos, ou seja, aqueles publicados em espaços como jornais e revistas, e outro com inéditos, encontrados após a morte da autora. Apenas uma obra se encontra integralmente na antologia, O Cristo Cigano. Carlos explica que essa publicação é constituída de poesias separadas, mas que juntas formam um longo poema narrativo. É importante que esse livro apareça por inteiro na seleção para manter o sentido original. Então, Sofia de Mello Brynner Andersen, ela nasceu em Porto, Portugal, em 1919 e morreu em Lisboa em 2004. E esse livro, Coral e Outros Poemas, foi publicado em 2018. Continuando, então, falando sobre esta obra. A poesia de Sofia possui versos livres e estrofes com diferentes tamanhos. Ela também destaca a musicalidade dos poemas, marcados por ressonâncias e ritmos. As características, então, mais algumas características da obra. Ao folhear um livro de poemas de Sofia, a primeira reação é de espanto, pois os textos são normalmente curtos e muitas vezes dispostos em uma única estrofe. Espanto no sentido de ser uma escrita sucinta e com sintaxe muito clara. Por isso, não temos dificuldade de ler a poesia dela, mas mesmo assim, a poesia de Sofia é capaz de dizer tanta coisa. Quais foram os temas centrais do livro? Aborda temas interessantes e diversos. Eixos temáticos da lírica da autora. Os elementos marítimos presentes no título da obra Coral são centrais nos escritos da autora. A política também é fundamental para Sofia. A autora teve uma atuação combativa frente ao salazarismo, regime político fascista português, liderado por Antônio Salazar, e que durou de 1936 a 1974. Na Assembleia Constituinte eleita em 1975, após a Revolução dos Cravos, que derrubou o governo ditatorial, Sofia foi deputada do Partido Socialista Português. Textos como O Velho Abutre, presente em Coral e Outros Poemas, retratam esse combate e crítica ao totalitarismo.
Além disso, também são fundamentais nas suas obras temas como a natureza, a cidade, a Grécia Antiga, a memória, a imagem de casa, a busca pela justiça, a religiosidade e as experiências humanas. O Brasil também é retratado pela autora em poemas como Brasília e poema de Helena Lanari. Ambos constam na antologia organizada Coral e Outros Poemas. Artes poéticas. Então, Coral e Outros Poemas traz 5 textos, dos quais Sofia trata de seu fazer poético, as artes poéticas. Esses escritos apresentam a poesia se pensando, a poesia pela poesia. A pessoa deve começar a ler a obra por eles, pois apontam exatamente o processo de construção e entendimento dos poemas da autora. A antologia, que é uma coletânea de poesias, coral e outros poemas, passa a integrar as leituras obrigatórias e a entrada para a obra de Sofia, e mesmo que perca algo na seleção e no corte da publicação da autora, é possível começar a conhecer a poetisa portuguesa com este livro. Sofia de Mello Briner Anderson foi uma das mais importantes poetisas portuguesas do século XX. Foi a primeira mulher portuguesa a receber o mais importante galardão literário da língua portuguesa, o Prêmio Camões, em 1999. Vou ler para vocês agora Brasília, de Sofia de Mello Briner Anderson. Brasília, lógica desenhada por Lúcio Costa Niemeyer e Pitágoras, lógica e lírica grega e brasileira, ecumênica, propondo aos homens de todas as raças a essência universal das formas justas. Brasília despojada e lunar, como a alma de um poeta muito jovem, nítida como Babilônia, esguia como um fuste de palmeira, sobre a lisa página do Planalto. A arquitetura escreveu a sua própria paisagem. O Brasil emergiu do barroco e encontrou o seu número no centro do reino de Artemis, deusa da natureza inviolada, no extremo da caminhada dos candangos, no extremo da nostalgia dos candangos. Atena ergueu sua cidade de cimento e vidro. Atena ergueu sua cidade ordenada e clara como um pensamento, e há no arranha-céus uma finura delicada de coqueiro. Outro trecho da poesia que fala sobre o Brasil. Poema de Helena Lanari, de Sofia de Mello Briner Anderson. Gosto de ouvir o português do Brasil, onde as palavras recuperam sua substância total, concretas como frutos, nítidas como pássaros. Gosto de ouvir a palavra com suas sílabas todas, sem perder sequer um quinto de vogal. Quando Helena Lanari dizia o coqueiro ficava muito mais vegetal. Outra poesia de Sofia. O velho abutre. O velho abutre é sábio e alisa as suas penas. A podridão lhe agrada e seus discursos têm o dom de tornar as almas mais pequenas. Um beijão da professora Ana. Espero que você tenha gostado de o resumo de Coral e Outros Poemas de Sofia de Mello Briner Anderson. Leia o livro, procure na internet, baixe o PDF dessa obra completa. Obrigada e até o próximo resumo.